A emissora deve ficar aqui por perto. Alguém mexeu nisso. E não faz muito tempo. Beleza, vamos tentar. Cara, eu achei. Essa é a emissora.
Beleza, vamos lá. Aqui é o Aiden. Câmbio. Alguém aí procurando um peregrino? Câmbio. Eu acho que eu vou ter que esperar até de manhã. Lá de Durzawa. E quando eu olhei, tinha um buraco na lata. Tive que voltar o caminho inteiro. Não, cara. Se algemassem o Carl, resolveriam o assassinato do Lucas rapidinho. Essa parada do Lucas é zoada. Mas não dá pra descontar sua raiva no bazar. Segundo Charlie, uma raposa mordeu ele. Que raposa? Esse bicho está extinto há mais de uma década. Deve ter sido uma bocada de mordedor e o cara ficou falando merda. Mas o marcador dele tem um brilho verde. Bom, ele já está infectado. O que você esperava? Mesmo assim, fica de olho nele. Vindo de um daqueles idiotas do bazar, olha... Foi uma surpresa pra mim. Ele não se abre comigo. Fica fazendo aqueles discursos na frente do espelho. O Heitor nunca será como o comandante. Você viu o Dennis hoje? Não. Pensando bem, faz uns dias que eu não vejo ele. Por quê? Ele foi até os antigos containers do EGS para procurar remédios. Falei para ele que já tinham saqueado e que era um suicídio. Se ele tiver ido sozinho, já pode cavar a cova dele. Bem assim, do telhado. Ele mijou no maldito pacificador. Foi irado. Tá legal, já chega.